Pessoal, então, hoje eu vou falar um detalhe. Quando se fala de poda de frutífera, árvore, de uma maneira geral, mas sim frutífera, né? Normalmente eu mostro, as pessoas mostram podando as frutíferas, fala as vantagens e mostra o formato que ficou, e depois de copa formada mostra, olha, tá assim. Então é importante a poda. Só que tem um detalhe muito importante, que eu mesmo acho que nunca mostrei. Os outros vídeos que eu tenho visto de outras pessoas também não mostra esse detalhe, né? Mas é uma coisa assim, olha, chega a ser, se não é igual, até mais importante, né? Eu vou explicar aqui. Vamos lá. Então é assim, quando você faz a poda, né? Então, aqui por exemplo, é um pé de lixeira que outro dia já mostrei, né? Podei tudo, fiz uma poda radical para até eliminar aqueles aveludados do. Que é a principal doença da lixia hoje em dia, que fica um veludo na folha, né? São aracnídeo, pequenas aranhinhas, né? Então, fiz essa poda radical. Coisa importante que acontece, às vezes as pessoas, quando a gente fala em podar, dá uma impressão que podou, ficou ótimo, né? Os galhos vão nascer tudo de acordo com o que a gente quer, mas não é assim não. Ao contrário, quando você poda, se não continuar fazendo a manutenção adequada, seria assim, a poda da poda, digamos assim, a manutenção da poda, né? Então eu vou explicar o que eu quero dizer. Por exemplo, esse galho aqui, ó, tá vendo? Cortei, né? O que aconteceu? A reação natural da planta é que vem a seiva, né? Chega aqui e tá cortado. Então, como tá cortado, ele começa a sair broto para todo quanto é lado aqui, ó. Broto, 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 ó, ó. Encheu de broto aqui, ó. Isso até quebrou agora. Ó, tá vendo? Mesma coisa aqui, ó. Tá aqui a poda, né? Broto, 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 né? Assim, em toda a árvore, nesse caso da lichia, ela, olha, fica esse bolo de galho aqui, ó. Então, o que que acontece? Eu peguei outro ângulo aqui para mostrar outro galho, que é a mesma coisa, né? Aqui, ó. Podei aqui, podei aqui. O que aconteceu? Soltou esse monte de broto novo, né? E aqui ao longo do tronco, onde não existia galho, também soltou galho. Então, o que que acontece? Você tem que continuar fazendo uma manutenção permanente dos galhos. Então, você não pode assim simplesmente podar uma vez e achar que a planta vai soltar os galhos do jeito que você quer. Não. Tá vendo aqui, ó, a quantidade que galho solta. Então, quando você poda, normalmente, logo após, a situação dela, se deixar vingar todos os brotos novos que saem, ela fica pior do que antes. Pior do que antes, pode ter certeza absoluta, porque nasce um monte de galho, né? E vai para tudo quanto é direção. Então, o que que tem que ser feito nesse caso aqui? É direcionar os galhos, né? Então, tipo, os galhos que vai para cima, vai para dentro, coisa parecida, que vai se eliminar, né? Então, igual num raleio de muda, né? Você vê aqui sete, oito brotinhos nessa ponta, né? Então, você deixa o que interessa. Então, é assim que é feito. Então, você tem que fazer a manutenção permanente até definir o galho que vai ser o galho que você escolheu para ser produtivo e dar o formato na árvore. Então, uma coisa assim importante, né, para quem está fazendo a poda, eu estou pegando exemplo da lichia, mas tem vários outros exemplos. Você tem em mente o que que você quer fazer com sua árvore ornamental, ou seja, frutífera, né? Se você quer que ela ganhe altura, fique reto, se o galho vai para a direita, para a esquerda, se vai ficar mais tombado. É isso que você tem que ter em mente. É igual um corte de cabelo, digamos assim, né? Então você tem que ter em mente que formato que você quer que ela fique, né? Então você tem que direcionar para isso. Então, na hora que você faz a poda, a reação da natureza que vem a seiva no galho chega aqui, ó, né? Não tem os galhos normal que ela tinha, a reação dela é soltar broto. E na hora que solta broto, ela fica pior do que estava antes. Então você tem que direcionar, tem que ter em mente o formato que você quer, o que você quer fazer com a árvore. Eu vou mostrar mais algum exemplo, como exatamente isso que acontece. Aqui, por exemplo, é um pé de jabuticaba, né? Tô na parte de baixo, tô aqui abaixado. Mesma coisa, esse galho não interessava, tirei. O que aconteceu? Vem a seiva, a reação da natureza é soltar os galhos no lado onde foi podado. Então, se eu deixar do jeito que está aqui, ao invés de ter um galho aqui, eu vou ter um, dois, três, quatro, cinco, seis galhos. Então a situação piorou um pouquinho mais, né? Então, você tem que fazer a manutenção da poda, para que você queira o formato, a intenção, às vezes de acordo com o espaço, se tiver espaço, você prioriza a altura, prioriza a copa, né? Então, tem suas prioridades em mente para poder fazer a manutenção. Se não tiver isso em mente, não consegue. Aqui é outro tipo de um exemplo, né?
tem essa mangueira que eu fiz essa poda, até tem um vídeo a respeito disso, deixar ela limpinha, né? Então, pode ver que tomou o formato de um copo. Aqui, um tempinho atrás, eu já fiz o primeiro raleio dos galhos, né? Livrando o meio. Não sei se vai dar para pegar na câmera aqui, ó. Ó, eu tô aqui no meio da árvore, ó, né? Da mangueira. Pode ver que o vão tá livre. Então, primeira coisa que eu fiz foi deixar a árvore um pouquinho mais arejada, mais aberta, né? Agora, a quantidade de galho que ainda tem é bastante. Mas o que, que eu vou fazer? Como a floração dela está mais ou menos agosto, mais ou menos, né? Eu vou esperar os galhos definir um pouquinho mais para depois tirar o que não interessa e deixar o que me interessa. Aqui tem mais um exemplo de poda que vem fazendo desse pé de pitanga. Esse aqui, ó. Esse aqui. Esse é um pé de pitanga, né? Então, como é que está a situação dela, né? Então, essa não quero assim a produtividade. O que eu quero, o portão está aqui, que ela fique assim próximo do portão para enfeitar quando tiver com flor ou fruto, o mesmo formato da árvore que é bonito, né? Então fica assim, ó, tá vendo? O tronco principal estava ali. O que, que eu fiz? Através das podas, eu deixei que esse galho que vem para a lateral fosse o galho principal, né? Aqui, ó. Então, olhando de longe, por exemplo, a pitanga chegou aqui na metade do portão, ó. Então, assim, pelo menos no meu visual, ela ficou uma coisa bonita na entrada do portão. Então, esse é o objetivo dessa planta. Outra coisa, né? Quando está fazendo a poda, a pessoa não precisa ter pressa de ir no broto novo, que nesse caso da lixia, e querer cortar tudo e deixar aquilo que você acha que é bom. Não, pode deixar os galhos desenvolver um pouquinho melhor, porque você percebe pela posição no galho o rumo que ela vai tomar. Então, deixando definir um pouquinho mais, fica mais fácil trabalhar. Mas também não pode deixar o galho ficar com o metro de comprimento. Não, mais ou menos com, estou chutando de acordo com variedade, né? Mas nessa casa de 30, 40, 50 centímetros, tá bom para ir fazendo a poda, para direcionar. Mas sempre tem que ter em mente o que você quer fazer com a árvore frutífera, né? O que, que você prioriza? Eu, por exemplo, né? Assim, basicamente em todas as frutíferas, eu priorizo a altura, para poder fazer fácil manejo, principalmente da colheita, né? O arejamento da árvore, né? Para que entre passe ventilação, raios solares, né? E mais uma coisa assim, muito importante na poda, porque assim, no momento que você corta os galhos e deixa um broto novo vir com mais vitalidade, né? Mais curto, digamos assim, e você deixa um ou dois galhos que você escolha, a força da árvore, tudo que vem de nutriente, vai nesses galhos só. Por isso que quando dá os frutos é mais bonito, mais graúdo, mais bonito. Por quê? Toda a vitalidade tá concentrada naquele galho. Quando tem bastante galho, acontece o contrário. Vamos ver aqui, floresça, frutifique geral, né? Só que o fruto é pequeno. Por quê? Faltou nutriente para todo mundo. Igual uma quantidade de comida que você tem para duas pessoas e daqui um pouquinho você divide essa mesma quantidade para 10 pessoas. Obviamente a pessoa vai ter deficiência nutricional. É a mesma coisa. E outra coisa também, conforme você vai lidando com essa frutífera, você vai sentindo a necessidade a cada safra, né? Então eu vou dar um exemplo agora dessa pitaia. Tem um pé de pitaia para cá, que eu estou abaixando a altura, eu vou deixar sair dois, três galhos para abaixar mais a altura para florescer. Para ver, tem uma pitaia lá em cima, mais difícil o manuseio, né? Esse aqui é uma muda menor, que o ponto de apoio estava lá em cima. Mas essa aqui é improvisada, a estrutura já estava aqui. Aí eu aproveitei e coloquei mais baixo aqui, ó, né? Que alcanço com a mão com facilidade, 1,60 m mais ou menos. Daqui o galho vai vir para cá. Fica fácil o manejo, né? E nessa aqui que é o principal, que está cheio de pitaia agora, o que, que acontece? Agora, conforme fui fazendo a polinização manual, aqueles galhos lá em cima aqui, ó, esse que está indo mais para cima, embora que tenha fruto, para mim teve mais dificuldade de manejo. Então o que eu vou fazer? Na próxima situação de poda, isso que eu falo, né? É a questão da necessidade. O que, que eu faço? Eu vou eliminar essas da ponteira de cima, trabalhar com os galhos que estão descendo. Então eu vou deixar os galhos descer mais nessa posição, para ficar fácil o manejo. Assim, né? Cada um vai com a sua necessidade e vai fazendo o manejo. Mas tem que ter em mente
o que você quer fazer? Então não pode ir assim só em opinião de terceiro, pode até ser pessoas que entendam, especialista, coisa parecida, mas simplesmente meter a tesoura e serrote. Não, faça a adequação para você, né? Então, se você é uma pessoa que tem 2 metros de altura, sua poda provavelmente pode ser mais alta. Se você é uma pessoa que tem 1,5 metros, sua poda é diferente, né? Então, você faça a sua frutífera, principalmente, né? Adequado à sua necessidade, o que você busca para ela. Então, tem que ter isso em mente. Então, sempre a gente mostra a poda de uma coisa, parece fácil, podou, ficou bonito. Não, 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 não. Depois de podar, se você não fizer manutenção, ela fica pior do que estava antes, pode ter certeza. A última, assim, como exemplo, né? Eu tenho esse pé de abacate, esse que está torto aqui, ó. Esse aqui, ó, é um pé de abacate. Ela estava subindo reto, e abacateiro é grande, né? Só que para cá, eu tenho as goiabeiras, tenho outras plantas, aqui ia ficar uma emaranhada de galho, né? De planta. O que eu fiz, né? Isso aqui é uma experiência, viu, gente? Ainda não está produzindo, que é relativamente novo. Com poda, isso aqui não foi amarrado, não foi puxado nem nada, mas olha o que eu consegui fazer. Somente com poda de tesoura e serrote, aqui, ó. Né? Fui direcionando, que ele saiu, eu consegui jogar totalmente para cá e está numa altura baixíssima. Aliás, até mais baixo que o recomendado, né? Mas assim, isso é uma experiência, não é que ainda, até que nunca mostrei esse abacateiro, mas ó, olha o formato que eu consegui jogar. Então, tem muita coisa que eu faço experiência, né? Eu faço experiência, o que dá certo, o que não dá certo, realmente, como é que fica o manejo. Isso é uma curiosidade, para vocês terem uma ideia, como você consegue direcionar a poda. Fora esse formato, pode ver que tem galho antigo que já cortei, né? Para direcionar para cá. Mas ó, todo lugar que foi podado sai um monte de galho, ó, broto, né? Aqui, ó, broto. Se deixar, ele toma a forma que ele interessa e planta normalmente e cresce acima, né? Aqui, ó. Ó. Então, isso tem que ir fazendo manutenção constante para manter do jeito que você quer, do jeito o lado que você quer que a planta vá.